meditação, esvaziamento mental. Agora é a nossa hora da meditação. Vamos todos entrar em sintonia com o divino que já existe dentro de nós. O divino é o multiverso, é Deus. Todos nós temos uma partícula divina dentro de nós. Vamos agora relaxar o corpo, relaxar a mente, ficar numa posição tranquila, confiante, de tal maneira que possamos já dar início à nossa meditação. Para compreendermos e vivenciarmos as questões mais sublimes, faz-se necessário um esvaziamento mental e um retorno à pureza da infância, ou seja, deixar o ego personalidade de lado. Somente alguns minutos e deixar fluir o teu amor silêncio, tranquilamente. Solte-se, solte-se, aquiete-se, fique em paz, fique em paz. Cabeça esgotada é resultado de estresse. De pensar demais e não poder descansar. Por isso, descanse a tua mente nesse momento. Fique tranquilo, fique tranquila. Fique em paz. Não perca a razão ao perder a calma. Respire e deixe a raiva se esvair aos poucos. A raiva, o ódio, o sentimento de culpa, a solidão, tudo isso são energias negativas que vão se acumulando durante o tempo que estamos na Terra. E esse tempo na Terra vai cada vez mais negativando nossa vida. Vamos respirando tranquilamente, soltando, respirando, soltando, até você se tornar consciente, já conhecedor da sua inconsciência. O inconsciente irá dirigir sua vida e você vai chamá-lo de destino. Portanto, e por isso, a necessidade do esvaziamento mental. Esse inconsciente tem que deixar de governar a nossa vida. O destino somos nós que fazemos através das escolhas. Esvazie sua mente de toda negação nesse momento. Tudo que não for divino você está soltando, deixando ir embora, como o rio que flui. Esvaziar a mente para construir novas qualidades. Qualidades de vida, corpo, mente, saúde, prosperidade, prosperidade física, saúde mental,
financeira. As nossas qualidades estão cada vez mais melhorando a nossa vida. Cada vez mais estamos melhorando, melhorando, melhorando. Mas todos os dias precisamos esvaziar a mente. E tudo é treino. Treine sua mente a esvaziar-se para receber do multiverso novos propósitos de vida. O multiverso corresponde exatamente àquilo que você manda para ele em faixa vibratória energética. E se você assim estiver em comunhão com o multiverso, então estaremos todos alinhados e equilibrados para novas concepções de vida. Existem palavras que funcionam como pontes entre mente, corpo e alma. Lembremos que a meditação é a porta de entrada para a alma. Através do sentimento, sentimento nobre e mais puro. E um deles, ou seja, orar, é um processo mental para Deus ouvir o teu coração. Orar não é só repetir como um mantra. Orar é raciocinar, sentir, e jogar para o Deus vivo que está dentro de você, ou o multiverso. Com isso você estará cada vez mais entrando em comunhão com o cosmos. Cada vez mais você estará abrilhantando o seu ser. A luz está dentro de cada um. Somos nós que temos que acendê-la. Deixe-se levar pelo som da minha voz e da música. Você está indo cada vez melhor. Cada vez mais você está melhorando a sua vida. Cada vez mais, o teu ser está criando novas aptidões de entendimento, de luz dentro de você. Deixe fluir naturalmente os pensamentos e sentimentos. Refletir é um processo mental para saber o que Deus espera do teu coração. Mas Deus, já lá na frente, sabe de você, sabe de mim. E o que temos que fazer é ser sinceros com Deus. Sendo sincero, você estará compreendendo a si mesmo, compreendendo a necessidade de mudanças interiores para que você alcance os seus objetivos, aquilo que você veio fazer aqui na Terra, aquilo que você veio fazer aqui na Terra somente, nada mais do que isso. E meditar é esvaziar a mente para ouvir a voz do Deus que habita o teu ser. O teu ser é sagrado. O teu ser é luz. Você tem muito valor. Valorize-se.
Há grandes qualidades a descobrir dentro de você. Portanto, fiquemos quietos, tranquilos, tranquilas. Acalma-te. Fique em paz. Fique em paz.